meus irmãos, beleza? Júnior Mendes, Sete Gala Lenda. Sexta, 8 de março de 2024. Estou chegando aqui no evento 16º Galo no Camarão, na cidade de São Francisco do Sul, litoral de Santa Catarina. Eu encontrei aqui na estrada os irmãos aí dos Galeiros 019. Estão aqui em 4 Galo, uma Suzuki 750 e uma XRE 300. Estamos chegando já, meus irmãos. Estamos chegando. Tá por aqui até domingo. Aí, ó. São Chico, São Francisco do Sul. Primeira vez que eu venho, não conheço a cidade. Parece que já estamos próximos do evento. As galas aí, ó. É, meus irmãos, aqui teremos galeiros de todos os cantos do Brasil. Vários estados aí presentes, com certeza. Meus irmãos, estamos chegando, hein? Estamos chegando. 16º Galo no Camarão. Chegamos.